told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile. Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. Aí, minha gente, já coloquei a cortina aqui, ó. Vou ter que colocar mais água, gente, né? Aqui a roupa pra estender. Coloquei sabão em pó, detergente, gente. Eu tive que colocar, ó, aqui, ó. 2 litros desse de água sanitária, gente. Por quê? Arthurzinho tá aqui brincando, carrinho dele. Olha que bagunça tá aqui. Porque não ia limpar, gente. Tava muito suja. E essa cortina vai ficar de boi pra mim lavar amanhã ainda. Pra mim poder colocar no vitrô. E eu tenho que ver se vai limpar. Porque ela tá bolorada e tá suja, minha gente. Olha só. Tá horrível. Aí vou colocar mais água e deixar de boi aqui, gente. Olha só, minha gente, ela tá toda assim, ó, bolorada. Não sei se vai sair, gente. Eu dou enfregadinha aqui, tá saindo. E essa cortina, a gente comprou, né? Quer dizer, meu marido comprou e foi bem cara quando nós mandou fazer, né? Que é sobre medida. Porque não acha, gente. Ela é 4 metros, né, de comprimento. Aí, pra comprar em loja física, não tem. É só feito sobre medida, gente. A gente pagou bem caro, né? Gente, não é uma cortina barata, né? E o que, que aconteceu? Eu fui dando prioridade para outras coisas e acabei esquecendo a minha cortina. Olha aqui, gente. Aí agora eu vou tentar lavar aqui, gente. Eu acredito que saia, porque eu coloquei 2 litros de água sanitária, né? E a água sanitária, ela tira o mofo, né, minha gente? Aí, ó, aqui já tá saindo, ó. Das outras vezes eu lavei e saiu, só que não tava tão sujo assim, gente. Olha aqui. Preto. Mas, enfim, gente, se a gente não conseguir tirar, né? Aí, fazer o quê, né? Ó, gente, que diferença que já tá ficando. Mas lá na porta ainda tem que... Então tá, amorzinho. Aí se quiser trocar, não, pra limpar lá na... Nas... Arthurzinho tá aqui com medo do papai cair da escada, né? Achou um negocinho que ele tá brincando ali fora, gente. Ele tá brincando. Ele tá brincando de fazer comidinha de barro, né? Brincando ali, tô deixando ele brincar um pouco. É água. É água, até eu terminar aqui. E é isso, gente. Arthurzinho também tá ajudando. Nossa casa está assim, gente. Olha só. Meu pai de Deus. Socorro, meu Deus. Socorro, meu Deus. Socorro. Aí, minha gente, o marido já limpou tudo lá em cima. Olha que bonitinho que ficou, gente. Como tava sujo. Ele vai limpar ali perto da TV. Aí, agora ele tá limpando o vitrô, gente. Olha só.
que eu nasci. E aí, minha gente, olha só como que ficou o meu pano, ó. Por isso que a cortina fica bolorada. Tem que tá dando de limpar direto esse vitrô pra não bolorar a cortina. Ficou assim, gente. Já tô no segundo pano aqui, agora eu vou lavar esse pra finalizar aqui a sala. Sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today, I promise that I'm there. Tá aqui, ó, já escorreu água, né? Nossa, a água só tá isso aqui, gente, já com misericórdia. Aí ele já tá instalando isso aqui lá na caixa d'água, né? Colocando isso daqui, ó. Aí, gente, ele já arrumou água lá, olha só como tá vindo forte, gente, olha o barulho. Antigamente, nem a mangueira aqui podia usar, né, porque a água era muito fraca. Aí agora eu já tô enxaguando aqui minha cortina pra me pôr no varal. Gente, aqui já anoiteceu, gente. Aí vou enxaguar duas vezes aqui na água, né, pra tirar bem aqui boa, gente. Porque eu coloquei 2 litros que boa, gente, eu ia deixar de molho de um dia pro outro, porém não vou deixar, porque eu tô com medo da que boa da água sanitária cortar a cortina, gente. E ela já limpou, tá bem limpinha, gente. Então, no caso, eu acho que meio vidro dava. Meio ou um vidro, não precisava pôr 2, não. Mas, enfim, né, gente. O importante é que deu certo, que limpou, que ficou tudo limpinho, né. Aí, gente, coloquei a cortina aqui, ó. Mas o tempo tá assim, gente. Tomara que saia um solzinho pra secar isso aqui, pra me colocar isso aqui ainda hoje. Mas deu um trabalho, gente do céu. Muito trabalho pra lavar essa cortina. Muito pesada pra tirar. Então, minha gente, vou finalizar esse vloguinho aqui, gente. A gente instalou a cortina aqui, gente. Olha só. Que limpinha que ficou, gente. Não gravei porque deu maior trabalho, minha gente do céu. Um trabalho tanto. Aí a gente já instalou, tá tudo limpinha, gente. Olha. Não ficou nem uma sujeirinha, ó. Bem limpinha mesmo, ó. Bem bonitinha.
E é isso, gente. Vou finalizar esse vloguinho aqui. Arthurzinho tá aqui bagunçando, gente. Aqui já é noite, gente. A gente limpou toda a casa, gente. Aí tá tudo limpinho. Tem uma loucinha ali pra guardar, mas isso é normal, né, gente? Já catei minhas roupas e tem pra drobar. E tem roupa lá fora também, no varal de serviço. E é isso, gente. Vou finalizar por aqui, minha gente. Mas ficou assim, gente. Aí, gente, a gente vai estar fazendo ali o ripadinho que eu já falei no outro vídeo pra vocês, mas eu tô esperando chegar o ripado na Shopping, ainda não chegou. E aqui também, minha gente, a gente vai colocar 3 ripados aqui, ó. Vai vir mais ou menos até perto das cadeirinhas aqui, ó. 3 ripados aqui, vai ficar bem legal. Daí eu gravo tudo pra vocês. E é isso, minha gente. Beijinho no coração de vocês. Fique com Deus e até o próximo vlog. Tchau, minha gente linda.